O Dias? Ele, não sei, a gente jogou uma partida, só que ele saiu porque mataram ele. Aí depois ele não falou comigo, não, tá mandando mensagem no Facebook com umas caretas lá. Mas eu mas jogou bem, sem cooperação ele jogou bem, jogar bem, mas é esquisito. Level 50 cooperando. Meu fone tá negociando. Então. Vocês viram? Talvez Stranger Things e Dead by Daylight façam uma parceria. O Stranger Things e Dead by Daylight talvez façam uma parceria. Stranger Things é uma série muito famosa do Netflix. Eu gostei. Planta, é Stranger Things, é sobre um demogorgon, quebrado de mentes. É o caso que ele abre a boca, é igual aquelas plantas. Não. É o Demogorgon. Mas na verdade não. Ele faz parte do submundo, sei lá. Esqueci. Aí com essa parceria pode ter um monte de sobreviventes. Porque lá só que não pode vir uma. Porque com certeza não vai vir, que é a Eleven. Que é a que tem poderes lá. Aquelas macumba. Aí talvez venha o povo.
seria bem legal se isso é leve hoje. Oh, vocês já pensaram quantos assassinos pode vir pro jogo que é de filme? Tem muitos ainda. De novo. Fosse legal se ó, tem um mapa. Tá lá longe. Ah, eu consigo ver os totem. Beleza. Já sei onde que tá. Ai, tá perto dos totem. É, não, é o mesmo. Nossa, velho, como ele corre tão rápido assim? Ai, é muito rápido. Velho, eu acharia legal, muito legal se eu visse dois assassinos aqui no Dead by Daylight. Ele quer bater todo mundo pra matar depois. Isso é o totem dele. Será que ele tem barba que eu tiro? Não, barba que eu tiro é quando. Quem é a chinesa aqui? Alguém que tá na party? É, cuidado, chinesa. Ah, não, ele tá comigo, deixa. Tá vendo que a gente eu não entendi ele. Eu não entendi ele. Tem uma pessoa do povo mesmo. Tá bom. Já aceito. Ele é campo, viu? Campo é que bate no outro. Ó, colocou trap. Ele caiu na própria trap. Ó, tô saindo. Saindo pra alguém. Cuidado com a trap dele. Oh.
Já passou de salvar ou ele ainda tá aí? A Kat tá me salvando. Deixa ele longe da fuga. Não, deixa ele longe da fuga. Outro chinês está ajudando. Não, se não ele fosse avisar o Hunter que eu tava perto fazendo gerador com ele. Acho que não. Eu acho que os dois são eles. Alguém vai salvar? Alguém tá com o gerador? Desculpa, Adriano. Quase terminando.